Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é a mulher e os desafios da atualidade, conversando com Heloísa Pires. Que bom tê-la de novo conosco, bom Heloísa. Estar com você, Nena. Heloísa, fala-se tanto em conquistas femininas. As mulheres, afinal, estão conseguindo cumprir adequadamente tantas tarefas? As mulheres têm que aprender a dividir, é necessário compartilhar. Existem já jovens maridos maravilhosos que dividem as tarefas com as mulheres, mas alguns têm complexo de mulher maravilha e não permite. E se matam e correm, ficam mal-humoradas e depois ficam cobrando da família o sacrifício que ninguém exigiu. Então há que ter razão. Tem que ir a uma casa espírita porque às vezes a pessoa se perturba. Ela fica nervosa, irritada, dorme pouco, assume o excesso de tarefas, tem a vida profissional, outras não. Outras conseguem, vão na sua casa espiritualista ou espírita, desenvolvem o indivíduo integral e, sobretudo, o que é mais importante, conservam a alegria e o bom humor. A vida não é sacrifício. Porque nem sempre é possível depois de uma Nossa! jornada dupla, né? É, mas aí divide, vê como pode, tem que equilibrar, né, Nena? Como o Espiritismo analisa a liberdade da mulher? Ela tem privilégios com essa liberdade? Primeiro, a mulher tem que entender, tanto quanto o homem da terra, o que é liberdade. Liberdade não é libertinagem, liberdade não é escrava, ser escrava de vícios, liberdade não é ser escrava de um corpo físico e muito menos dos filhos e da família. Liberdade foi demonstrada por Jesus de Nazaré. É ter raciocínio para escolher o melhor e o que deve ser feito. É ter paciência nas horas difíceis e é descobrir com os recursos que não nos faltam, auxiliadas que somos pelo plano espiritual superior, o melhor modo de caminhar nas horas de crise, nas horas de doença, nas horas de dificuldade. É não se escravizar a nada, porque a escravidão, já dizia Platão, torna o homem indigno. E ele dizia pior, ele dizia: não quero ser escravo nem mulher. Porque naquela época a vida. Hoje A ainda mulher a era vida não escrava. é. Hoje algumas se escravizam mesmo. Qual é o papel da sociedade em relação à emancipação feminina no que se refere a direitos e deveres? É exatamente essa Muito bom. emancipação. Você falou a palavra-chave: deveres, direitos e deveres. A sociedade, em algumas regiões da Terra, melhorou muito. No Brasil, a mulher reclama ainda de um ordenado inferior, mas muitas, graças à capacidade, à luta, conseguem um ordenado igual aos homens e algumas até mais. Ontem conheci uma mulher, moça, bonita, que foi até a China em favor de uma fábrica de brinquedos que ela tem. E hoje está muito bem a fábrica desenvolvida, ela alegre, bem-humorada, à noite na casa espírita. Então, existem mulheres e mulheres, personalidades e personalidades. Agora, às vezes, a luta é necessária, mas essa luta não é com armas, pelo amor de Deus, nem é queimando as roupas íntimas. É a conversa, o diálogo e o exemplo de força interior Mas de você uma mulher. lembrou bem, no Brasil nós No estamos Brasil. vivendo. Mas há lugares que ainda são mais respeitados os salários. E há outros países onde há o desrespeito muito mais do que no Brasil, né, Nossa, Heloísa? se nós formos ver em algumas regiões, na Arábia Saudita, na África, a mulher continua um objeto. O absurdo é tão grande que um homem tem várias mulheres, ainda agora. Aquele Os livro. direitos. É, aquele livro que uma princesa saudita conta para uma americana, ela é uma princesa, mas ela, quando criança, o irmão é que mandava. E depois o marido é que fazia o que ele queria. Aí ela se revoltou. Ela exigiu ser bem tratada,
fugiu para Paris e disse que não voltaria para casa. O marido dela era dos bons. Só voltou quando ele disse que não assumiria outras mulheres e que concederia a ela os mesmos direitos que ele tinha. Há uma tendência de idolatria à figura feminina. Já visto que nos deram um dia por ano, né, Heloísa? Eu acho uma utopia de nos dar um dia. Em 365 dias, a mulher é reverenciada um dia. E ou ela vai ao restaurante com a família, ou ela tem que fazer o almoço. Com relação à pureza de seus sentimentos, à sua capacidade de amar, por que isso acontece? O que a difere do homem nesse sentido? Porque você vê, idolatrar a mulher, por que se idolatra? Pela escravidão que ela teve? É. Ou pelos direitos a que se deve dar? Balzac já dizia que os homens muito inteligentes colocaram a mulher numa gaiola dourada. É. E que fingiam adorá-la e que ela ficava tão feliz que fazia tudo o que eles desejavam. A Simone de Beauvoir se revolta no livro O Segundo Sexo e diz: a mulher é o adjetivo, objeto, é o nada. Por que ela aceita? Mas a mulher, ao mesmo tempo, é muito mãe, maternal. Pois. Ela fica, às vezes, até mãe do marido, que é um erro, porque aí o marido vai procurar a namorada lá fora. E a mulher tem que se estudar e, em geral, precisa de uma terapia. Existe hoje, no século XXI, no Brasil, em São Paulo, mulheres que apanham. Mulheres que ficam com os olhos roxos e não largam o marido. Ou não educam o marido. Então, algumas mulheres precisam de um tratamento, de uma terapia. Psicólogos, psiquiatras e tratamento na casa espírita. Desobsessão. Para afastar todas as entidades desequilibradas que estão caminhando com elas. Mas, em contrapartida, hoje vemos também muitas mulheres entrarem no mundo das drogas, do crime. A que devemos essa situação? É exatamente o oposto. A mulher fuma muito mais que o homem. A mulher bebe descontroladamente. Bebe demais. Agora, aqui nós podemos, esta situação, devemos... Olha, vi uma resposta de um dos colegas desse menino que morreu de tanto beber esses dias. Vodka. Na festa da universidade, você viu o que ele disse? Vi, absurdo. Ele disse assim: ah, eu prefiro morrer pela vodka do que pelo tédio. Que tédio é esse? É uma sociedade materialista que causa tédio. É uma sociedade que não mostra perspectiva da continuação da vida. E o próprio Jung diz: isso tem que mudar. Senão nossos jovens continuarão morrendo de tanto beber, através de drogas, de desequilíbrios vários. E a mulher que quer ser igual ao homem escolheu o caminho mais fácil. Ele bebe, eu bebo também. Ele usa drogas, eu uso também. E essa juventude que veio preparada para a vitória está se dissolvendo na inutilidade. Muitas tragédias são desencadeadas pelo poder de sedução das mulheres. São duas mulheres falando com vocês, mas nós sabemos que a mulher também sabe ser perigosa e sedutora quando quer. Falta a elas a maior consciência ou responsabilidade de seus atos? Muito. Educação. Educação à luz da visão espiritual. Existe uma continuidade de vida, uma reencarnação te espera. Olha, você vai nascer na Arábia Saudita. Vai ser uma entre 20 num harém, não vai ser agradável. Tem que despertar consciências. Agora, a nossa sociedade convence a própria mulher que ela tem que só ser um corpo perfeito. E raras... não tem corpo perfeito. Então, existe o excesso, elas se matam. Lembra essa moça linda que encheu a perna de gel? De gel. E não está absurdo, bem até hoje? E um menino também, humano, que também encheu a perna de gel. Que sociedade maluca é essa que nós permitimos surgir? É um culto à beleza, não aos deveres, né, Heloísa? E não à beleza interior, né, Nina? Não, a beleza essa interior. Essa beleza vai tão rápido, 30, 20 anos acaba. Pois e às vezes antes.
É. Outro dia eu vi uma cantora, não vou dizer o nome, seria falta de caridade, moça casada com uma filhinha, está deformada. Tanto botox, tanta... Não pode, é um direito ficar o melhor possível. Tudo é direito do indivíduo, não é pecado. Mas não pode viver só em função disso. E o problema das mulheres hoje querer ter filhos mais tarde, cuidar de suas carreiras, parece ser a maior prioridade. Isso contraria a lei divina? Eu creio que sim, porque mais cedo a mulher tem mais energia, a mulher compreende melhor as crianças, compreende melhor as coisas, e ela poderia, tantas conseguem, caminhar com a carreira profissional e a carreira maternal também. Sem dúvida. Agora, se não tem capacidade, opte pelo que acha mais importante. Estou vendo, outro dia vi uma reportagem de um número grande de mulheres e de homens que não quiseram ter filhos. É um problema deles. É melhor não querer tê-los, a ter que educá-los bem para a sociedade. Isso, porque também você viu nos Estados Unidos um grupo de pais que colocaram as crianças em escolas selvagens, que maltratam as crianças, isso porque é absurdo, eles não conseguem educar os filhos. Sem dúvida. Quer dizer, realmente, quem acha que não tem aptidão, que não tenha. Tem, é claro. Como diz o Papa, não somos coelhos. É, esse Papa foi realmente aquela visão que se achava que por ter muitos filhos, a mulher era mais evoluída, os espíritos precisavam nascer, mas que é isso? E os espíritos precisam nascer, mas não dessa maneira, usando uma mulher como uma máquina, né? Ele foi muito, muito feliz. Inspirado. A mulher conquistou o mercado de trabalho, mas hoje muitas só acumulam mais trabalho. Jornada dupla. Socialmente, isso é justo? Não, de forma alguma. Inclusive, discute-se sempre que no Brasil cada firma, cada fábrica deveria ter uma creche. A mulher iria com os filhos e teria o trabalho, mas sairia com a criança pronta para dormir. Isso não acontece no Brasil, a mulher é sobrecarregada. E hoje as avós também estão trabalhando. Mas porque a mulher sai para o mercado de trabalho, vem cansada. E as vovós sumiram erradamente, porque erradamente. A avó não é para educar filhos. Não, não é. Não tem capacidade mais. Mas, eu, pelo menos, não tenho. Eu adoro receber, mas educar não dá. E a avó acaba mal educando a criança. E esse é um problema que a gente vê na sociedade moderna. Né? A relação hoje estão apresentando mudanças com diversos arranjos. Diante das novas famílias, que papel ainda cabe à mulher? Porque a gente vê, as famílias mudaram, como essa que nós dissemos. Mulher sai, vai trabalhar. Quem educa os filhos? A vovó. Então, é uma família dividida, não é? Às vezes, a família tem a perna tão quebrada que a avó também sai para trabalhar. Ou para o clube, ou para uma vida social. E as crianças, com quem ficam? Hoje, nós vemos até um absurdo. Crianças que morrem no carro, esquecidas pelos pais, pela escola. Pois é. Crianças que passam o dia na escola, crianças abandonadas. Com pais vivos e cujo resultado é o que está aí fora. Bebem, se perdem, desequilíbrios vários, não aprenderam a viver, a arte de bem viver. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos hoje conversando com Heloísa Pires. Como essa mulher dona do seu nariz
E do seu bolso. Porque a independência da mulher começou muito no bolso. No bolso. Pode conciliar essas conquistas com a maternidade, porque não é fácil. E às vezes não consegue. Muitas vezes ela se perde. É nessa hora que escolas surgem e que, como diria o povo, quebram um galho, mas não são um amparo materno e paterno. Não fazem o papel das famílias antigas, com o diálogo, a conversa, todos em volta da mesa, pelo menos no jantar. Mas tem internet, tem os vídeos que as crianças ficam extasiadas, não é? As famílias hoje ficam tic-tic no... Os quatro ou mais no celular, quer dizer, não há comunicação verbal, não há olho no olho. Nem aprende a sentir a dor e a alegria do próximo. As crianças e os jovens ficam meio insensíveis. Eu tive muita pena de uma mãe que ela chegava da pegar a criança da escolinha, ainda correndo no apartamento para preparar a janta, que vinha o marido. Como conversar com essa criança? Então, põe o vídeo, é a galinha pintadinha, é mais não sei o que, não sei. A criança fica extasiada, ela vai preparar o jantar. Mas a estimulação necessária do amor não acontece. Não acontece. De ver o problema da criança, se está passando por bullying, ou como está indo na escola, não há comunicação. Não. E já dizia o Chacrinha, quem não comunica se trumbica. Qual é a responsabilidade da mulher no que se refere à educação moral da Nossa, sociedade? Menina. Essa educação moral nunca foi estimulada o suficiente.